Bruxismo é uma condição habitual caracterizada pelo ranger, apertar ou trincar involuntário dos dentes. Isto ocorre frequentemente de forma inconsciente, normalmente durante o sono ou como resposta ao estresse e à ansiedade. A ação de ranger sujeita os dentes a uma força excessiva, causando desgaste. O processo começa com a ativação muscular, envolvendo principalmente os músculos da mandíbula. O ranger pode erodir o esmalte dentário, resultando em sensibilidade dentária, dor e eventual dano. As estratégias de gestão incluem intervenções comportamentais, técnicas de redução de estresse e o uso de aparelhos dentários, como goteiras mio-relaxantes, para a proteção.